Vamos falar sobre mais um tipo penal hoje? O artigo que eu quero conversar com vocês dá sequência a um tipo penal que a gente já conversou, que é o artigo 241 do Estatuto da Criança e do Adolescente. A gente começou a conversar e, no outro tipo penal, a gente abriu um assunto relacionado à difusão de material pornográfico. E é esse o tipo penal em que aborda condutas ligadas à pedofilia, como a gente já. Conversou em outro tipo penal. E aí, o Estado quer combater a difusão, essa logística de distribuição, começando pela produção, que foi o artigo 240. E agora eu quero falar com vocês sobre o artigo 241, que trata da mercância, da venda ou da exposição à venda de conteúdo que tenha cenas de sexo explícito ou pornográfico que envolva criança ou adolescente. Ou seja, a conduta agora criminal. É o indivíduo que vende ou expõe à venda esse tipo de conteúdo. A pena é a mesma do artigo 240, ou seja, reclusão de 4 a 8 anos e. Multa. E aí, doutores e doutoras, prestem atenção. Neste tipo penal, a produção ou a venda, tá certo? A produção ou a venda, a produção você deixa para o artigo 240. Aqui no artigo 241, que é o tipo penal que a gente está conversando, a gente tem fotografia, vídeo ou outro registro. Vou repetir: fotografia, vídeo ou outro registro. Então perceba que o legislador, ele. Penaliza a conduta de quem de alguma forma vende, ou seja, a venda é a tradição onerosa. Eu pago e recebo o meu material. Eu, João, vendendo para José. Estou vendendo, então a tradição, a troca desse material, tá? Perfaz tá? num crime de natureza instantânea na modalidade de venda. Na exposição à venda, a gente já tem um crime. Permanente, porque você expõe a venda, ele se desdobra e aí a linha de continuidade da execução continua acontecendo. É um crime de perigo abstrato e aí para essa conduta, eu quero ressaltar um posicionamento importante e um informativo número 805 do STF. Esse informativo diz que a competência passa a ser da Justiça Federal ao invés da Justiça Estadual, se esse conteúdo for exposto à venda, por exemplo, na internet, num site acessível por qualquer um, tá certo? Ou seja, assumindo um caráter transnacional da prática delitiva, o que faria se deslocar por competência constitucional imposta no artigo 109 da Constituição Federal, deslocando a competência para a Justiça Federal. Então, era esse os principais pontos do artigo 241. Sobre essa logística de distribuição, a gente continua conversando noutros tipos penais.